mais 3 serviços aqui, celulares simples, todos os 3, né? Mas cada um tem a sua história, suas vivências, para cada cliente, cada aparelho seu importa. E para nós técnicos, isso aqui estamos cuidando de um bem dos mais usados que cada pessoa tem. Se você curte o ramo de manutenção de celular, se inscreve no canal, veja nossos vídeos e aprenda curiosidades e dicas de manutenção de celular e de tecnologia em geral. Valeu, curte o vídeo aí.